Fala galera, seguimos aqui, terceiro dia de BGS 2024, o evento tá top, muita coisa bacana e claro que tem muita gente causando aqui também, como ela. Já reconheceram a personagem, acredito eu. É, mas ela cresceu, cresceu e cresceu muito, e cresceu linda por sinal, eita. Galera, essa daqui é a Górgona, está aqui de cosplay, causando pelos corredores, como Dora Aventureira também, que inclusive eu já me candidatei, sabe, apesar do macaquinho, o pai já tá na lista já. Górgona, de verdade, uma honra estar aqui com você e seja bem-vindo ao canal. Muito obrigada também uma honra estar aqui sendo entrevistada por você. Fala pra gente, como é que tá sendo pra você curtir essa edição de 15 anos da BGS? Tá maravilhosa, já tô até rouca, já minha voz já foi embora, saí gritando por aí, eu tava de outro cosplay, eu tava de Dimitrescu, já tirei já a maquiagem, já tô de Dora de novo, vem de Dora, mudo cosplay, amanhã eu vou vir com outro cosplay também, e é isso aí, vida de cosplay, é isso, segue em frente. Isso, mil e uma fases? Mil e uma fases, mulher de fases! Literalmente! E de onde que surgiu essa paixão por acabar dando vida aos personagens dos animes, dos desenhos? Ah, sim. É, a gente, desde o início, a gente gosta de filme, né? De fantasia, né? A gente sempre... Quem é cosplay, antigamente, era aquela pessoa que ia pra festa fantasia e ia de fantasia. Verdade. Entendeu? E aí gosta tanto... Ah, gostei de um personagem. Faço aquele personagem. E assim vai. E é basicamente isso que acontece. E por que Dora? Que adora um cosplay leve, que a gente sai zoando, pulando em cima dos outros, dando voadora. É a melhor coisa, gente. Dando voadora, cara, tá aí uma cena que eu queria ver. Eu queria ver a Dora dando voadora. Vocês conseguiram imaginar uma cena dessa, a Dora Aventureira dando uma voadora? Deve ser hilário, né? Ah, mas eu tirei várias fotos com arma, com pessoal de... com cosplay de medieval também, com a espada. E a Dora é tudo. Dora aventureira, meu Dora maluca, meu. É isso aí. É a melhor coisa. Se não for pra causar, não sai nem de casa, né, gata? É sobre isso, tá tudo bem. E amanhã, então, teremos outros cosplay? Amanhã sim, amanhã eu vou vir de Chloe do Uncharted. Depois eu vou mudar e vou botar a Sindel do Mortal Kombat. É, olha, eu tô curioso pra ver a Sindel. É, eu vim ontem. Porque a Sindel não é uma... Não é um cosplay tão comum da gente ver, viu? A Sindel, de verdade, eu não me recordo. Eu acho que eu vi uma vez uma pessoa de Sindel, mas também, assim, tava top também o perfil dela. Tava com cabelão também, tava outro nível, viu? Mas estou curioso pra vê-la. Por favor, se você me ver amanhã, vem falar comigo. Porque é tanta gente que a gente se perde. Tanto que eu tô vendo ela agora no finalzinho da feira já, né, gata? Será que não era eu de Sindel que você já viu? Será que não? Será? Porque eu não vi nenhuma Sindel. É muito difícil ver alguém de Sindel. Geralmente é sempre eu. É, eu vi, se eu não me engano, foi em 2022. Se eu não me engano, acho que foi em 22 que eu vi. É, eu sempre faço Sindel nas BGS. Então, será que era você? Provavelmente. Se for ela, Brasil, top. Já tá aprovado. Se realmente for ela, amanhã a hora que eu ver, aí eu vou falar, realmente era tu.
Aí mas naquela época eu era um pouquinho mais magrinha. Hoje em dia, né? Deu uma engordada. Engordada aonde, gata? Onde você tá gorda, tudo, pelo amor de Deus? Tudo. Na onde? Eu tava mais, tava melhor. Mas eu tô. Vou voltar pra academia. Tá metendo do louco. Adoro aventureira, tá metendo louco pra cima de nós. Tá metendo louco, não tá gordo em lugar nenhum. Não tá gordo em lugar nenhum. Minha linda, de verdade, é uma honra estar aqui com você hoje. Parabéns pelo trabalho que eu vi ela passando nos outros dias também, mas estava tão corrido e tal, não deu para conversar, mas hoje acabou rolando, né? Então parabéns também pelo trabalho, que eu sei que não é um trabalho fácil fazer cosplay, é muito caro, demanda muita dedicação, fazer tudo literalmente igual ao personagem, dá um grande trabalho. Que Deus continue te abençoando e o que precisar. A JN Televisão também está de portas abertas e é claro que você vai deixar suas redes sociais para a gente te seguir, né, meu amor? Claro, me segue lá, gente, é Gorgonaval, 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 Gorgona de criatura mitológica, medusa, Gorgona, sabe? Então, Gorgonaval. E eu tenho as minhas páginas, que é Covil da Gorgona, né, tudo junto no Instagram, e também é Covil Pass, que é um passaporte que eu criei dos eventos, em que você vai fazendo missões no evento e você ganha brinde, troca as pontuações por brinde no final. Então é isso, sigam lá, tá? A mulher é outro nível. Onde é que vocês vão encontrar essa parada aqui? Eu nunca tinha ouvido falar nisso. Gente. E no meu canal, Gorgonaval, eu faço review dos brindes da BGS e faço sorteio também dos brindes que eu pego aqui na BGS pra vocês. Maravilhosa. Já vou seguir, já vou acompanhar, vou até ativar a notificação agora. É outro nível, galera. Sigam essa maravilhosa aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!